Olá, galerinha do Jardim Lá, tudo bem com vocês? Espero que sim. O vídeo de hoje tá muito legal e muito divertido. Será que vocês já ouviram falar em Pula Fogueira? E a música? Será que vocês já ouviram? Pois é, eu tenho certeza que em algum lugar vocês já ouviram essa música. Mas hoje não vai ser a música não, viu? Vai ser a brincadeira de pular fogueira. Só que, lembrando, nós não vamos fazer uma fogueira de verdade. Vai ser de mentirinha. Essa brincadeira é muito conhecida na região sul do Brasil. Será que vocês sabiam disso? E agora, estão curiosos como será essa brincadeira? Como que a gente vai fazer? Fiquem ligadinhos e acompanhem mais essa. Vem brincar! Para nossa brincadeira, nós iremos utilizar uma caixa, uma fita para fazer algumas marcações, pois nós iremos pular a fogueira. E eu também simbolizei com alguns gravetos e um pano vermelho. Primeiro, eu vou pular de perto. Será que eu vou conseguir? Olha, eu consegui apenas passando por cima. Então eu vou para a segunda marcação. E consegui! Será que eu vou conseguir da terceira marcação? Parece que é difícil, mas eu consegui. Agora eu quero ver vocês fazendo em casa. Não deixe de tirar fotos. Tchau! Não esqueça de deixar o seu like, comentar e compartilhar. Se inscreva no nosso canal e ative o sininho de notificação.